Se liga, não apareceu nenhuma tática que, assim, me encanta muito. Mas eu vou pegar essa 5-1-2-2, estamos na reta final do FIFA 23. E vamos ver se a gente tem a sorte hoje. Começamos com o Van Basten, interessante. É uma tática que tem dois atacantes. Seria legal um Cristiano Ronaldo 99. Não veio, mas temos o Gabriel Jesus, que foi convocado para a seleção no lugar do Antony, que tá sendo acusado aí. Parece que ele, né? O Antony. Ai, Antony, manos. Dá uma olhadinha nas notícias. O Antony aprontou, né? E ele foi desconvocado e o Gabriel Jesus entrou no seu lugar. Então vamos lá, meio campo central agora. Boa, Jedson Fernandes. Rapaziada, EA FC 24 tá chegando. Já se inscreve no canal, tem muita gente que tá assistindo aqui, mas não tá inscrito. O YouTube recomenda o vídeo, o cara vai lá, abre o YouTube, tá lá o vídeo do canal, mas ele não tá inscrito, então dá uma olhadinha, se inscreve no canal, tá? Deixa o likezinho, porque em menos de um mês teremos EFC e teremos muito conteúdo novo. Eu quero que vocês fiquem ligados. A gente vai ter modo carreira de novo. A gente vai ter outros vídeos experimentos. A gente... Mano, é nova temporada, tá ligado? Sempre fico muito empolgado quando lança um novo FIFA. Agora vai ser EFC. Porque a gente renova os ânimos, tá ligado? É isso. Então fiquem ligados aí. E é claro, eu vou fazer aquele sorteiozinho pra vocês também do EFC. Ó, o Lúcio. Eu não tirei o Lúcio 98 ainda. Então eu vou deixar o Laporte no time e deixo o Lúcio de fora. O Ben Dias é bola, hein? Nossa! Finalmente! Finalmente! Mano, como é que pode, né? Acabou de aparecer o Lúcio 90. Já pensou se eu escolho ele? Eu ia acabar com a minha chance de ter o Lúcio 98. E sabe o que é o mais bizarro? Essa tática eu nunca escolho. Eu escolhi ela porque não tinha nenhuma tática legal. E, mano, veio o Lúcio 98 aqui. Ele tem 5 de perna ruim. Dedicação na defesa alta. Meu pai amado. Tem duas características, poderia ter mais, né? Força no cabeceio. Ele é um zagueiro extremamente rápido, mas o que encanta nele é a condução, defesa e físico, tá? A condução para o zagueiro é muito alta ali, né? Mano, ele tem controle de bola 98. Ele tem ali reação 99. É uma cartinha que promete muito. Então temos o Lúcio 98. Nossa, mano, que isso. Que sorte, velho. Como é que pode, né? Nuno Santos. Bom, podemos falar que a gente vai pro EFC tirando praticamente todas as cartinhas que eu quis. Bizarro. Klaus, vem pra cá. E aí no EFC 24 a gente vai ter também as mulheres no draft. Então vai ser bem da hora. Pegar o manhã. Beleza, manos. O negócio é o seguinte, né? Se aparecer o Donnarumma 99 agora, também vai ser bem legal. Ou o Alisson. Ah, não deu. Então vamos de Kobel. Deixa eu ver, o Kobel. É, o Kobel aqui, o problema é o entrosamento que eu perco, né? A gente tem que conseguir pelo menos um zagueiro melhor que esse 79, um lateral esquerdo e um volante. O resto dá pra encarar, hein? Ainda mais que a gente tá com o Lúcio 98. Boa, temos o lateral esquerdo. Temos o Davis ou o Malásia. Velho, vou pegar o Malásia. Vai que o Davis aparece uma cartinha melhor dele, né? Então deixa esse jogador do Manchester. Zagueirinho. Vou botar o Romero no time, mas não é o ideal. Então deixa até aquele cara ali por conta do entrosamento. A gente precisa de um zagueiro ainda, manos. De Bruyne pro meio campo. É que assim, eu tô precisando de volante, né? Mas deixa o De Bruyne aqui também, vai. Cara, tem que vir um zagueiro, hein? Tchouaméni, boa. Tchouaméni aqui na volância agora sim, ó. A gente perde entrosamento, mas ganha um baita jogador ali, né? Tá, tem que vir um zagueiro pra encaixar com esse time, mano. Tem que vir um zagueiro ainda, velho. Não podemos ficar sem um zagueirinho. Vou pegar aqui o Ribéry. É, rapaziada. Bora, Doni, bora. É reta final de FIFA. Meu pai amado, mais um 99, mano. É o Benzema, é o mito, já fez sua história aqui. Vem pra cá. Tá, Benzema 99. Mano, que isso, cara. Lúcio 98 e Benzema 99. Que dia pra montar um draftzinho, hein? Henry 98, que isso? Ele faz outra posição? Ele joga de meio campo ofensivo. Numa dessa a gente, sei lá, a gente faz alguma coisa com ele. Tem o Ayoran. Eu vou deixar o Ayoran fora dessa, vamos pegar o Henry. Eu ainda preciso de um zagueiro, mano. Ah, Martinelli. Ah, bom demais. Pena que essa tática não tem pontas. Zagueiro, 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 zagueiro. Tem que... Oh, boa, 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 boa. Não é o melhor dos melhores, mas já ajuda. Ainda veio o Cantona, o Cole aqui. Foram bons jogadores. Faltam duas cartinhas. Agora esse final aqui eu acho que vai ser lamentável, tá? Porque, mano, veio Benzema 99. Veio Tchouaméni, veio Martinelli, veio Henry 98. O banco de reserva foi bom. Eu imaginei que agora esse finalzinho ia ser triste. Vamos pegar o treinador. Vou pegar esse espanhol aqui, ó. O Caranca, mano. Ele nos ajudou. E a parada é o seguinte, né? Mano, temos o Benzema e o Lúcio. O Lúcio é a estrela desse vídeo. É aquele momento de você deixar muito like, mano. Aproveitando que o Lúcio tá aqui, inclusive, eu vou deixar um link aqui, ó, na descrição pra quem quiser comprar o EA FC 24
mais barato. Lembrando que o Jogo Oficial é uma loja parceira aqui do canal, uma nova loja que a gente fez uma parceria, e eles vendem o IFC mais barato e é oficial, tá gente? 100% oficial, não é nada de errado. Eles conseguem um preço mais em conta porque eles compram em grande quantidade e aí eles conseguem vender para vocês mais barato. Então, ó, o link tá aqui na descrição. O cara tá com os 98, mas tá com um time melhor que o meu, hein? O Odgar também, que isso. Vamos às mexidas no time. White sai, vai entrar esse zagueirão aqui. Vamos botar também o Malácia no lugar do Nuno Santos. E, cara, Benzema ou Gabriel Jesus, hein? Bom, eu vou de Gabriel Jesus e Benzema. O Van Basten perde a vaga. Ó, o Klaus já vem na velocidade, hein? Tem um Davis aqui marcando bem. Empolguei, né? Empolguei. Sócrates com ela. Deion. Olha o Lúcio já chegando ali, mostrando o que é que manda. Boa jogada do Nuno Santos. Boa bola. Ah! Ai, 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 mano, quase que o Renato Sanches consegue finalizar. Renato Sanches. Boa jogada, Klaus. Chute cruzado, Klaus. Defesaça, mano, sem dar um rebote, hein? Que isso. Boa jogada do time. Benzema. Benzema de fora da área, que mano. Pena. Quase. Pra fazer, pra desempatar. Gabriel Jesus. Nossa. Mas deu uma lançada na frente do cara que ele tá procurando até agora. Gabriel Jesus. Fala dele. Boa jogada. Ai, quase, mano. Odegar recebe. Voltou pra ele, hein? Quero ver pra nossa, defesaça do goleiro, mano. Nossa, o que foi isso, mano? Tivemos sorte, hein? Olha o Lúcio tentando pegar o Sanches aqui. Foi driblado, golaço. É, aí nem o Lúcio 98, mano. Foi seco ali, né? Golaço do Sanches. Gabriel Jesus. Boa jogada, Benzema. Defesaça. Saiu mal e deu certo ainda. Porra. Olha o Benzema. Pênalti, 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 pênalti. Pegaram o Gabriel Jesus ali, mano. Quem que foi isso? Vamos de Benzema então. Bora, Benzema. Isso, Benzema. Garante, garante. 2-1. Benzema. Oxi, quase outro pênalti, hein? Esse cara é meio malucão ali, mano. Caramba, mano. Ninguém... Quase que ele mete um golaço. Quase que ele mete um golaço, mano. Renato Sanches. Ó o Benzema. Defesaça, mano. Bora, Benzema. Ah, muito forte. Sobra campo pra jogar, dá pra boa jogada do time, hein? Defesa Benzema, tenta por cima, tá muito longe. Tá muito longe. Arrisca, boa bola enfiada. Gabriel Jesus. Que isso, mano. O Gabriel Jesus tá jogando muito, velho. Ainda bem que eu tirei o Van Basten. Ele fez uma dupla perfeita com o Benzema 99. Ele tá fazendo, na verdade, né? Dividida na bola. Lá vem Gabriel Jesus descendo para o ataque. Boa bola. Benzema. Golaço. 4-1. Eu tô falando, essa dupla de ataque tá demais. Gabriel Jesus para Benzema. A gente passa da metade do segundo tempo. Pô, foi falta lá, hein, mano. Vamos tomar alguma. Foi falta no Gabriel Jesus. Você olha aí desde o início da jogada, se liga. Pô, foi muita falta no Gabriel Jesus, mano. Sacanagem. Tudo bem, 4-2, a gente tá com uma boa vantagem ainda. Lança por cima, lance perigoso. Olha isso. Mano, se faz, velho. Benzema. Benzema. Agora vai, agora vai, agora vai. Nossa, que classe. Que classe desse homem. Mais um dele, mano. É, não deu pro nosso amiguinho. Testamos o Lúcio 98, o Benzema 99 apareceu de novo. E o nosso time jogou muito, mano. Os 3 gols do Benzema, ele jogou muita bola. 13 finalizações contra 5, 53% de posse de bola contra 47%. E ainda destaque pra esse gol aqui do Benzema, manos, ó. Esse aí, ó. Ele
vai, dribla e depois, com uma qualidade impressionante, ele tira o goleiro. Mano, de uma forma muito absurda. E a dupla Gabriel Jesus e Benzema mandaram muito, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui na nota do Gabriel Jesus. Ele teve nota 9.4, só pra vocês terem uma ideia, né? E foi melhor da partida, com 2 gols e 1 assistência. E o Benzema, que teve 3 gols e 1 assistência, ficou com 9.1. A dupla voou. E, claro, tivemos o cara aqui, Lúcio 98, não foi tão exigido assim. Uma hora ali ele não conseguiu parar o Sanches, a gente acabou tomando gol, mas no geral, muito bom, brabíssimo. Eu quero, mano, ter ele de novo no meu time. E é isso, rapaziada. Mais um jogador que a gente tava caçando muito, a gente conseguiu. Eu acho que agora não falta nenhum nessa reta final de FIFA 23. Talvez encaixar os caras juntos, tipo Messi, Cristiano Ronaldo 99, Neymar e Pelé. Essas coisas assim absurdas. Talvez a gente tente isso agora. Tamo junto e até mais.